Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Judite, aqui do canal VegTube, e hoje eu vou ensinar para vocês duas opções de sucos maravilhosos. Eles são uma delícia, são fáceis de fazer e muito baratos. Sempre que eu faço lá em casa, eles fazem o maior sucesso e todo mundo fica perguntando: nossa, como você fez esse suco? Qual é o segredo? Mas eu vou mostrar para vocês que não tem segredo, tá bom? Vem comigo! Nosso primeiro suco, eu vou usar o capim-limão, ou capim-cidreira, ou capim-santo, sabe? Aquele que tem um cheirinho maravilhoso e geralmente a gente faz o chá. Então, eu só vou usar ele, mais limão, e eu tô usando aqui hoje o açúcar demerara, mas você pode usar qualquer opção de adoçante, tá? Que você usa na sua casa, que você prefere, você pode colocar. Esse capim-limão você pode até conseguir de graça, tem muita gente que tem ele plantado no quintal, já vi até na beira da linha do trem para segurar a terra para não dar erosão, eles plantam capim-limão. Quando você ganhar ou quando você conseguir, você lava, pica e congela. E aí depois você pode fazer o suco tranquilamente, que vai dar super certo. Para começar, eu vou bater esse capim-limão com água. Já vou usar aqui água geladinha, assim o meu suco já sai pronto. É bom você picar esse capim, porque ele é bem fibroso e aí não vai judiar tanto do liquidificador. Vai batendo ele bem devagarinho por causa das picas, tá? Vou acrescentar mais um pouquinho de água. E agora a gente vai passar esse suco aqui pela peneira. Olha que cor maravilhosa! A cor e o cheiro estão irresistíveis. Olha isso daqui. Agora eu vou temperar com limão. Você tem costume de servir suco nas refeições na sua casa? Quando que você serve suco aí na sua casa? Eu confesso que em casa eu não uso suco junto com as refeições, mas quando tem uma festa, alguma coisa mais especial, eu sempre gosto de fazer um suquinho para alegrar os convidados. E esse é um suco que eu faço sempre lá em casa. Eu acho muito prático e ele é saudável também, né? E as pessoas sempre se encantam com esse sabor. Então, por isso eu quis trazer hoje aqui para vocês. Para adoçar, eu estou usando açúcar demerara. E eu te aconselho, se você for usar o açúcar cristal ou demerara, é que você volte para o liquidificador e bata, porque ele demora um pouco para dissolver. Ou então você pode ficar mexendo até ele dissolver, aí você escolhe. Esse suco aqui, na proporção da receita, ele fica bem concentrado, porque na hora de servir, eu posso acrescentar água com gás, ou se você não tiver água com gás, pode ser a normal mesmo, mas a água com gás vai deixar ele muito mais refrescante. Esse processo eu faço apenas na hora de servir, para conservar o gás do meu suco. Você sabia que água com gás não é tudo a mesma coisa? Que você precisa ler o rótulo na hora de comprar a sua água com gás? Ficou surpreso? Mas é verdade. Existem águas minerais que elas são naturalmente gaseificadas, então quando elas saem da fonte, elas já saem com gás. E essa é a melhor para a gente usar, porque elas são naturais, não precisa nem questionar, né? Mas a maioria das águas, elas sofrem o processo de gaseificação pela indústria, assim como os refrigerantes. Então elas recebem gás artificialmente. E aí o que é artificial já não é tão bom para a gente, não é? Então na hora de comprar sua água com gás, fique esperto. Lê o rótulo e olha bem se é uma água mineral naturalmente gaseificada, tá bom? Meu segundo suco predileto é o de gengibre.
Eu chamo de pink limonade, mas na realidade é uma receita minha, né? Porque vai limão e a cor de rosinha. Então eu coloquei pink limonade, mas é a minha receita, tá bom? Eu uso gengibre, bem picadinho para ajudar meu liquidificador. Eu gosto bem picante, mas você pode colocar um pouquinho menos se a sua família não gostar. E aí eu vou bater esse gengibre com água. Depois que eu bati o gengibre, eu coo vou transferir aqui para o liquidificador. Para dar uma cor muito linda no suco, eu fervi a água, coloquei hibisco e desliguei e deixei lá descansando 5 minutos. Depois que tá frio, esse chá aqui, olha como ele fica bem escurão, porque ele tá concentrado, né? Aí eu vou usar ele no meu suco. Eu vou pôr um pouco de açúcar e vou bater tudo isso. Na hora de servir, eu acrescento água com gás. Eu gosto muito de fazer assim. Se você não gostar de água com gás, pode servir só com água normal, que também fica muito bom. Mas a água com gás dá aquele gostinho mais refrescante, né? Parece que tem sabor de festa. Para completar o sabor do nosso suco, eu preciso de limão, porque se não colocar limão, nossa, é outro suco. Não é o mesmo suco, tá? Então o limão dá aquela temperada final, tá bom? Coloca aí limão no seu suco, que vai dar muito certo. Eu coloco sempre no final, porque assim evita de bater, dele amargar, né? E aí, qual suco que você vai fazer aí na sua casa, na sua festa? Gostou dessa receita? Deixa o seu like aqui embaixo, curte o nosso canal, se inscreve e fica aqui com a gente, tá bom? Tchau, até a próxima. Beijo!